gente, eu sou o Johnny, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom, gente, é o seguinte, hoje eu tô aqui pra trazer pra vocês um vídeo de Naruto Se Guerra. Então, se vocês gostam de Naruto Se Guerra, não esquece de deixar aí embaixo o seu like. E também não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho e comentar aí embaixo hashtag traidor. Sim, gente, é o seguinte, o Kobe passou uma missão pra espionar o Alexei. Então, nada mais, nada menos do que eu vim aqui e cumprir a missão que foi dada a mim, né? Então é o seguinte, o Alexei tá aqui no spawn, eu não sei o que ele tá fazendo. Eu já tô aqui um tempinho olhando pra ele, né? Só que ele tá ali parado, ó, tipo, paradinho. E eu vou ficar espionando ele aqui um tempinho no server, né? Se for preciso dar corte, vou ter que dar corte, porque eu preciso espionar cada passo do Alexei, né? Então, vamos ver se ele tá armando alguma coisa contra a Katsuki, se ele tá fazendo time com outro, ou se ele tá fazendo aliança com outro time sem ser da Katsuki. É meio complicado, né? Porque se o Alexei estiver traindo a gente, ele vai ter que morrer, infelizmente, e sair da Katsuki. Mas ele tá ali na frente fazendo o que, velho? Calma aí. Eita. O Alexei perguntou se o Kevin tá aí. Tá, ele falou que o Kevin tá aí. Aí o Kevin falou, diz. Ih, será que o Alexei vai fazer alguma coisa? Olha, eles estão ali, ó. Consegue reunir seu time? Vamos, Cal? Consigo. Pra quê? Ih, o que que eles estão fazendo? Qual é que você quer? Será que a aliança dele é com o time do Kevin e não com o do Gustavo? É rápido, relaxa. Conversar uma coisa. Mano, será que o time do Alexei... Ou será que o Alexei tá fazendo aliança com o Kevin? Ou é com... Peraí, não é com o Gustavo então, galera. Vocês mentiram. Vocês estão enganados então. Vou te pôr na cal, me segue por enquanto. Olha. Deixa eu sair aqui pra ele não me ver. Eu e o Kiki estamos on. Olha o Akonte falando. Olha, estou indo pra lá. Eu não vou ficar pra trás não, vamos lá, gente. Vamos lá dar uma olhada. Velho, galera, então ele tá traindo o nosso time com o time do Kevin, não com o Gustavão. Tá, cadê eles? Nossa, eu me perdi dele já, velho. Meu Deus. Peraí, eles vieram pra esse lado aqui, velho. Olha aí, eu tô vendo o Kevin. O Kevin tá ali na frente. O Alex tá ali também. Para, tô pulando muito alto. Tá, o Alex tá continuando seguindo o Kevin. Eita, bugou o Chunk aqui, ó. Tá, eles estão indo pra lá. Eles entraram na floresta, Mano, que... Ó, o Alex tá ali na frente. Ó, o Kevin tá ali também. Mano. Ó, eles estão ali, ó. Será que eles já entraram em call? Eles devem estar conversando alguma coisa, velho. Não sei direito o que é. Vou aqui pra essa árvore da frente aqui, ó. Vai, pegou. Boa, nice. Tá. Vou te pôr na call. Me coloca na call. Beleza. Eles vão entrar na call agora. Cadê eles? Eu não tô vendo eles. Cadê eles? Será que eles saíram daqui? Eu jurava que eles estavam aqui. Ou. Pra que isso? Ah, eles estão ali, ó. Eles estão ali na pedra. Só tá o Kevin e o Alexei. Será que bugou o Chunk? Não, só tá os dois ali, ó. Ih, os dois tá tretando. Mano, o que, que será que eles estão fazendo? Tá, então... O Alexei tá fazendo o time com o Kevin e não com... O que quer conversar com a gente, Alexei? Ué, eles não estão na call, não? O Alexei não entrou na call ainda. Tá. Ó, o Akonte apareceu ali do nada, véi. Tá, então só tem um Akonte, o Kevin. Ó, o Kiki também, eles estavam ali, tava bugado, véi. Pera aí, pronto. Tá, eles entraram na call. Velho, então os inscritos estão enganados. Não é com o Gustavo. É com o time do Kevin, mano. Olha ali, tá o Akonte, tá o Kiki, tá o Kevin. Mano, provavelmente eles estão gravando, véi. Provavelmente eles estão gravando. Galera, é o seguinte... Eu tô espionando o Alexei aqui, mas eu quero que vocês passem no canal do Kevin, do Akonte e do Kiki e do Alexei também, pra ver o que, que eles estão planejando ali, velho. Eu não sei o que, que eles estão planejando. Tá, o Kevin tá andando pro lado e pro outro, ele deve estar falando alguma coisa com o Alexei. Mano, fechou? Vou sair aqui. Mano, o que, que o Alexei fez com eles, velho? Olha, eu vou continuar seguindo... Adios, muchacho. Mano, o Alexei tá muito estranho. Eu vou continuar seguindo ele aqui, velho.
Ele tá muito estranho, ele tá muito estranho. O que que ele tá fazendo, velho? Vai pela sombra. O que que falou? Mano, o Alex fez aliança com esses caras, velho. Mano, é sério que ele tá... Sério? Ah, deve ser porque o Kevin é um dos melhores do server, mano. Relaxa, galera. Quando eu tô no shift, não aparece no minimap o meu nick. Então, tá tranquilo. O Alex não tá me vendo direito. Tá, ele tá ali na frente, ó. Eu vou continuar indo atrás dele, velho. Tá, mas é meio estranho. Vocês estão falando que ele tá no time do Gustavo e do nada ele fica em time com o Kevin, mano. Não fica em time, mas ele tá tramando alguma coisa com o Kevin, velho. É o seguinte, também não esquece de passar lá no canal do Kevin e do Kik e do Aconte pra ver se algum deles gravou. O Alex provavelmente gravou, porque foi ele que chamou, né? Então, provavelmente foi ele que chamou os meninos e o Alex sumiu da minha vista, velho. Ele vazou daqui, velho. Nossa, mano, perdi o Alex aí. É, ó, ele tá ali atrás, ó. Como é que eu não vi ele, mano? Olha ali, ó. Tá. Então eu preciso falar com o Cole que o Alexei tá com o time com o Kevin, é isso. Mas eu ainda acho muito estranho vocês falarem tanto falando que ele tá no time do Gustavo, velho. Eu vou dar uma espionada no time do Gustavo e no time do Alex, no time do Gustavo e no Alexei, porque provavelmente eles devem estar armando alguma coisa, galera. Porque isso não é certo, velho. Vocês falam que ele tá fazendo time com o Gustavo, que ele traiu a Katsuki com o Gustavo, e do nada ele aparece fechando alguma coisa ali com o Kevin em call. Mano, tá meio estranho isso. Mas é como eu disse, passa um call do Kiki, do Aconte e do Kevin, do Alexei também. Eu vou deixar tudo no card aí pra vocês ir lá e só dar uma olhada pra ver se eles gravaram algum vídeo, alguma coisa do tipo, conversando com o Alexei. Mas tudo bem, gente. É, o Alexei deve estar traindo a gente com algum time desses. A gente não sei, mas a gente, eu e o Cole, não sabemos se é realmente verdade, né? Eu só dei uma olhada ali e vi ele conversando com o Kevin, mas não é nada demais. Mas eu ainda preciso investigar sobre o Gustavo, que vocês falaram tanto no chat do vídeo de ontem. Pra quem não viu também, vai estar aparecendo aqui no card. Mas, gente, é o seguinte... Eu vou dar uma farmada de TP aqui agora. Aqui deveria estar o Obito, né? Aqui tinha um Obito, se eu não me engano. Tinha como farmar um pouquinho de TP com ele. Ó, o Alex saiu do server. É, tem alguma coisa estranha. Tem alguma coisa estranha, não é possível. É verdade. Eu posso ir lá na minha base depois, né, gente, também. Porque aí já pode ajudar um pouco. John. O que o Kevin quer? Oi. Mano, o que que o Kevin quer, mano? Tá fazendo o quê? Nada. Por quê? Eu vou fingir que eu não tô gravando. Mano, o que que o Kevin quer? Mano, ele não respondeu nada, né? Tá, mas tô vendo, se eu não me... Depois vamos lutar, quero ver a força. O Kevin quer lutar? Vamos, Spawn. Vou ver o Spawn, né, velho? Vai, tá todo mundo lá, tá todo mundo lá. Deixa eu dar um barra kill aqui. Barra kill. Vou ver se eles querem call, né? Porque aí eu já posso perguntar alguma coisa. Vou fingir que eu não tô gravando. Call, Kevin and Kick. Vou perguntar se eles querem call. Beleza, gente. Vou colocar eles dois aqui na call, vou fingir que eu não tô gravando nem nada do tipo. Vou fazer algumas perguntas e vou matar eles, é claro, né? Eu já volto aqui com vocês, beleza? E aí, Kevin, tudo bem, meu querido? Contigo aqui não tá, não. Imagina. Caramba, velho. Eu entro na call, os caras me matam. Mas tudo bem, você queria lutar contra mim, Kevin? Não, eu quero ver como você tá. Quer ver como é que eu tô? Vamos. Você tá vendo aqui que eu tô bonitão, né? Ah, então você despertou o modo Sanin das cobras, não é mesmo? Beleza. O Kevin, postura, né? Tem que botar medo. É verdade. Então, eu encontrei alguns de vocês, né, matando um Pen, né? E eu cheguei lá, acabei com a raça de alguns, correu, né? A Coach, tudo bem? Você foi um dos primeiros a morrer pra mim? Olha, eu não lembro disso, não. Não lembra, não? Isso aí. Eu tava lagadão, por isso que... Eu não tava lá, Johnny. Ô, Kevin, deixa eu te perguntar uma coisa. Eu tava jogando no server aqui agora, né? Aí meio que eu fui ali pra um lado do mapa, você tava conversando com a... Eu vi também no chat,
Eu vi você conversando com o Kevin. O que você tava conversando, Canhão? O quê? Conversando com quem? Conversando com quem? Com o Alexei. Vocês não estavam conversando com o Alexei? Ah, eu vi no chat. Ah, é. Eu fui pedir uma pra ver se ele sabia onde é que conseguia o papel bomba. Não. É. Sério que foi isso, Kevin? Aham. Uhum. É que tipo assim, não, tinha... E também farm de dinheiro, né? Queria saber como que tava, se tava pegando muito dinheiro. É, né? Mas isso, ele não contou, tipo, a parte do dinheiro. Mas, tipo assim, ele falou que... Papel bomba não era ele que tava com vocês que tava conseguindo, alguém tava conseguindo em algum lugar e tava deixando dropado, entendeu? Aí sei lá, vai que usa pra alguma coisa no final, na guerra final. Aham, entendi. Tá, mas quer ir tirar aquele PVP agora pra ver quem tá mais forte? Agora, né? Fazer o quê? Só pra derrotar o irmão Hyuga. Eu tô atrás de você, meu querido. Tá pronto? Você já tem a técnica secreta já, né? Dos Hyuga? Aham. Claro que sim. Eu não tenho ainda, mas bora, vai. Não tem? Tô brincando. Ah, sim. Tipo, é porque eu vi você lá e tal, aí eu pensei, ué, Kevin usou essa técnica já? Pera, você me viu? É, eu não disse que eu tava lá no canto do mapa e eu vi vocês conversando com o Alexei? Ah, é verdade. Então, ah, tá, tudo bem. Tá pronto? Vamos? Tô pronto. 3, 2, 1 e vamos, Kevin. Tá forte, hein, Kevin? Tô não. Você quase me matou. Sério? Foi quase, mas. E aí, que vai querer também? Que eu vi lá que você tava comentando alguma coisa? Claro, né? Ô, Kevin, dropa sua espada aqui rapidão. Que a minha tá quase quebrando. Vai pegar a espada do vai, Kevin? Vai, Kevin! A minha tá quase quebrando. A Coach vai querer também, errado, a Coach. Dá o picolé aí. Dá o picolé. Pera. Aí, tranquilo. Vamos, Kiki. 3. Calma, tem que comer. 2. Calma, tem que comer. 1. Não, calma aí, Johnny, caramba. E... Vai. Deus, mano. Tá pronto aí já? Calma aí, mais um pouquinho. Só tô comendo um pouquinho pra encher meu chakra aqui, pra depois você não falar que foi fácil demais, entendeu? Vai, Kiki, vamos, meu querido. Vai, bora. 3, 2, 1 e... Vai. Olha o Kiki, tá forte, hein? Tá forte, hein, Kiki? É, meu, treinei. Ah, o Kiki ai, não é mais fracote, não? Quase ai, me droga. Matou, quase. É que você fugiu pra comer. Foi entendeu? Quase, é estratégia de jogo. Na batalha você vai ficar morrendo lá? Mas é o seguinte, é porque eu não sei, tinha todo meu chakra, não deu pra me comer. Tipo, fugi pra comer também. Ah, mas... então parabéns, Kiki. Olha, tá evoluindo, hein? Mas mesmo assim, você não consegue ganhar de mim, mas tudo bem. É, gente, foi só isso mesmo. Depois eu volto aqui na call com vocês. Eu vou falar ali com o Corvo. Depois a gente conversa, beleza? Ok. Tá bom, tchau, gente. Até mais, perdedor. Tchau. Beleza, gente, tá meio estranha essa conversa do Kevin, hein? Falando que eles queriam papel bomba. Papel bomba todo mundo sabe que consegue lá na Deidara, né? E ele tava com o Miguezinho falando que o Alexei foi falar de papel bomba. Mano, eu não acredito. Vai no canal deles, vê certinho se é isso mesmo que tá acontecendo, tá bom? Vê se o Alexei não tá traindo a Katsuki, vê certinho, porque eu não quero acusar ele sem ter prova. Já acusando no vídeo do Cole, né? Eu acusei ele pra caramba no vídeo do Cole. Mas tudo bem, né? Eu queria só comprovar se isso é verdade. Mas eu vou passar todas essas informações pro Cole pra ver se realmente o Alexei queria alguma aliança com o Kevin ou alguma coisa do tipo, né? Então é isso, gente. Esse vídeo de espionagem vai ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esqueça de deixar o seu like. E também se inscreve no canal, ativa o sininho. Passa nos comentários aí. Comenta hashtag traidor, porque eu quero ver se é realmente verdade. Passa no canal dos meninos lá pra ver se o Alexei tava me traindo mesmo ou era coisa da minha cabeça, né? Então é isso, gente. O vídeo vai ficar por aqui. Um beijo, um abraço e fui! Tchau!